Olha, eu vou falar agora com a Ana Paula Barreira, nossa repórter ao vivo. Mataram uma pessoa, né? Eu falei agora há pouco, mataram um rapaz lá na zona rural, na Cacimba Velha de Teresina. O que foi que houve, Ana? Esse rapaz já tinha passagem pela polícia, parece que estava aprontando lá. Mataram praticamente no meio do asfalto, né, Ana? Boa noite. Foi isso mesmo, viu, Arnaldo? Boa noite para você e a todos que estão assistindo Cidade Alerta. Tivemos que sair do local porque não tem sinal de internet, de telefone. Inclusive, a polícia, né, teve dificuldades para entrar em contato com o DHPP, que está chegando agora lá no local. Nós até cruzamos com a viatura pelo caminho. A vítima foi identificada como Bernardo Batista Filho, de 40 anos. Os populares que estavam lá no local disseram que ele estava às margens da PI-112, caminhando ali na região da Cacimba Velha, quando foi abordado por pelo menos duas pessoas que estavam em uma motocicleta. Eles ouviram cerca de 3 disparos de arma de fogo e relataram para a nossa equipe que os disparos acertaram a cabeça do rapaz. Eu até perguntei para o policial militar que estava no local, se ele era conhecido na região por praticar crimes. O policial não confirmou essa informação, disse que a Polícia Civil vai dar início à investigação, mas populares disseram pra gente que ele tinha o costume de praticar crimes lá na região. Morava com a mãe e não trabalhava. Então tudo isso foi levantado lá no local. Ainda tem muitas informações a serem colhidas. O DHPP, como eu disse, já estava a caminho e dá início aí à investigação desse crime. Então, Bernardo Batista Filho, de 40 anos, foi morto a tiros. A família esteve no local bastante abalada, chegou a acender velas lá próximo ao corpo e preferiu não gravar entrevista. Então, essas são as informações, Arnaldo. A partir de amanhã temos mais informações sobre o caso para saber de fato se era um rapaz envolvido com o mundo do crime. Inicialmente é que ele estaria, né, Ana, praticando aí alguns delitos na região e acabou aparecendo. A informação inicial da polícia seria essa, né? Que ele já tinha algumas passagens aí com problemas e aí acabou aparecendo morto. Vamos ver o que a polícia diz daqui para frente, né, Ana? Obrigado, viu? Boa noite.